papai? Ei, mamãe. Pai! E mamãe? E papai? Mãe! Pai! Oi, mãe! Pai! E mãe! Oi, pai! Ei, mãe! Ei, pai! Mãe! Pai! Oi, mãe! Pai! Pai, você vai me ouvir? Você acha que eu pareço um bebê? Mãe, você pode me ouvir? Mãe, vou poder te contar tudo? Manterei minha fé em Cristo. Pai, eu vou conseguir aprender. Serei uma boa mãe? Saberei fazer minhas escolhas certas? Saberei defender os mais fracos? Mãe, você me ensina muito. Ei, mamãe. Ei, papai. Logo, logo você é adolescente. Eu era um bebê, mas eu já tô crescendo. Daqui a pouco já vou estar saindo de casa. Pai, ei, pai, ei, mãe. E aí, mãe, e aí, pai? O seu exemplo significa muito pra mim. Saberei fazer um bolo? Será que eu vou poder preparar o jantar? Você não acha que eu estou crescendo? Pai, compra uma camiseta de futebol pra mim. Já vou crescer. E yeah, pai, vamos jogar futebol? Mãe, cadê meu iPad? Papai, posso usar seu computador? Tô usando o teu computador. Mãe, você acessa o Twitter? Pai, você tem Facebook? E hoje? Será que vou entender os meninos? Vou saber entender as meninas? Eu vou saber encarar o mundo? Vou conseguir assumir a minha fé em Cristo? Vou saber fazer as escolhas certas? Mãe, você é um exemplo para mim. E no futuro? Vou conseguir assumir a minha fé em Cristo, mesmo quando ninguém estiver do meu lado? Vou saber escolher meus amigos? Pai, será que você é um bom pai? Pai, será que você é amoroso, paciente, legal? Você é exemplo, significa muito para mim. Looks like rain again today. Dark clouds gather and fill the sky. Don't know how to talk to you, just know how to say goodbye. Significa muito pra mim. Hoje, no futuro e agora, neste momento. O seu exemplo significa muito pra mim.